Ó Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos, por suas feridas cura-nos, por sua morte ergue-nos, e por sua ressurreição conduze-nos à vida eterna. Salmo 91. Quem habita sob a proteção do Altíssimo, à sombra do Onipotente repousará. Direi do Senhor, Ele é meu refúgio e fortaleza, Deus meu, em quem eu confio. Ele te livrará das ciladas e da peste perniciosa, cobrir-te-á com as suas penas, sob suas asas encontrarás refúgio, a sua verdade será o teu amparo e escudo. Não terás medo do terror da noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga, nem da mortandade que assola ao meio-dia. Podem cair 1.000 ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não te atingirão. Contemplarás com os teus olhos e verás o castigo de quem pratica a injustiça, porque tu, Senhor, és o meu refúgio. Fizeste no Altíssimo a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma se acercará da tua tenda, porque de ti encarregará ele seus anjos, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão em suas mãos, para que não tropeces em pedra alguma. Pisarás o leão e a cobra, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Pois a quem me consagrou seu amor, eu libertarei. Vou lhe dar salvação, porque conheceu meu nome. Clamará por mim, e eu lhe responderei. Junto estarei na sua angústia. Encontrará libertação e lhe glorificarei. Eu lhe darei a satisfação de uma longa vida e lhe mostrarei minha salvação. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus, escrita na carta aos Romanos, capítulo 5, começando no versículo 6. Porque Cristo, estando nós ainda frágeis, morreu a seu tempo pelas pessoas ímpias. Dificilmente alguém dá vida para uma pessoa justa. Por uma pessoa de bem, talvez haja alguém que se disponha a morrer. Mas Deus prova o seu amor para conosco, em que Cristo morreu por nós, quando ainda estávamos em pecado. Palavra do Senhor, demos graças a Deus. Queridos irmãos, queridas irmãs, uma boa e abençoada noite para todos e todas. Paz e bem. Oremos por proteção, oremos por paz, oremos por bênção da saúde, oremos pelas famílias enlutadas, oremos por nós, oremos. Onipotente Deus, que vês todos os corações, conheces todos os desejos, e para quem segredo algum está oculto, purifica nossos corações e pensamentos com a inspiração do Teu Espírito Santo, para que te amemos com perfeição e dignamente glorifiquemos o Teu Santo Nome. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Guarda-nos, Deus amoroso, em vosso amor misericordioso e em vossa proteção. Acalmai os nossos medos neste momento de grande angústia e ajudai-nos a atender seu chamado para não termos medo, que possamos conhecer verdadeiramente vossa presença e vossa promessa de que nada, absolutamente nada, pode nos separar do vosso amor. Em Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Senhor Jesus Cristo, chamaste-nos
para nos amarmos uns aos outros, assim como nos amas. Chamaste-nos para cuidarmos uns dos outros, como se estivéssemos a cuidar de ti. Neste momento, ajuda-nos a trazer a vossa esperança uns para os outros, para acalmar os medrosos, para tranquilizar os solitários, para abençoar os doentes e para confortar os enlutados, assegurados da vossa presença amorosa em nosso meio. Em teu precioso nome, rezamos. Amém. Deus, Pai de amor materno, acolhe nossas preces, nossas orações, os pedidos de oração que foram colocados no chat, que foram colocados nos comentários dos vídeos. Senhor, escuta e atende a nossa prece. Abençoa, Senhor, todas as pessoas que agora escutam este ofício. Abençoa suas vidas. Derrama bênçãos de saúde, bênçãos de paz, proteção. Nos guarda, nos protege, nos livra de todo perigo, Senhor. Se conosco, não afasta tua face amorosa de nós. Querido irmão, querida irmã, faça agora sua prece, sua oração. Olha, ó Senhor amado, as pessoas que trabalham, ou vigiam, ou choram esta noite. Manda que teus santos anjos guardem as que dormem. Cuida das enfermas, Cristo Senhor. Dá repouso às cansadas, abençoa as que estão à beira da morte. Consola as que sofrem. Compadece das aflitas, defende as alegres. Tudo isto te suplicamos somente por teu grande amor. Amém. Oremos a oração que Cristo Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Visita-nos nesta noite, ó Senhor, e livra-nos das ciladas e perigos. Que teus santos anjos habitem conosco, para nos preservar em paz e segurança, que nas incertezas da noite tenhamos nossas vidas firmes na fé. E confiemos-nos inteiramente em tuas mãos, para que faças florescer em nós a vida e a saúde. E transforme os desertos em nossas vidas pessoais e familiares em mananciais de vida, amor e alegria. Por Jesus Cristo, teu Filho, nosso Senhor, e na unidade do Espírito Santo. Amém. Recebam todos e todas as bênçãos de Deus. Que a Santíssima Trindade preserve nossos corações, mentes e almas e nos conduza ao reino celestial, onde não há enfermidades, nem dores, nem sofrimentos,
e onde reinam a paz e a harmonia. E a bênção de Deus Onipotente, Pai, Filho e Espírito Santo, seja conosco e conosco habite eternamente. Amém.